Olá, galerinha! Vou aqui fazer um mini vlog aqui rapidinho. Estamos indo não sei pra onde. A outra com a marmita. A outra com a marmita aqui. Faz parte, velho, ó. Tá boa. Cuidado pra você não cair. E uma descida, menina. Pra subir isso aqui depois, hein? Caralho. Ó. Tá bom, viu? Vamos ver onde é que nós estamos indo, né? Onde estamos me levando. Ó, já tô escutando um barulho. Rapaz, minha marmita não derrama. Eu posso cair, mas a minha marmita não. Boa tarde. Calma. Ó, oh, gente, tá delícia, hein? Manda alô pra galera do meu canal do YouTube. Gente, Pedrinho Divulgações. Vou falar pra vocês. Se esse homem aí, meu filho, não bombar, se esse menino não virar celebridade, esse Brasil tá perdido, porque talento desse, conseguir pegar uma coisa dessa no meio do mato. Ah, meu Deus, se acha. É doido. Se acha. Como? Rapaz, ó. Muito bom, velho, tá muito bom. Parabéns, quem fez? Gente, bem-vindo, tá? O canal do Pedrinho, quem tá entrando agora. Entra mais. Vem mais. Indique, compartilhe. Indique. Deixa o like. Eu sei, caralho. Tô zoando, tá vendo? A legenda do vídeo vai ser indo para Caxu com a marmita na mão. Isso, exatamente. @ Claudiana Neves. Eita, amiga, caralho. Do céu, que é isso? Meu Deus. Gente do céu. Aventura, meu povo. E é umas curvas, né? É, moço. Uns matinhos. Tá bom, ai, gente. Lindo. Eu vou... Olha lá, ó. Mostra que lindo. Antes vou filmar quando estiver chegando lá embaixo. Eita, caralho. Senão o vídeo vai ficar muito longo. Beijo. Deixa o like pra parte 2.